Fala galera, ouve o som do motor a diesel da Rampage 2.2. Quem gosta do barulhinho do motor a diesel, escuta só na marcha lenta. Dá uma acelerada aqui comigo. Vamos acelerar para vocês ouvirem ela acelerada. Dá uns 2, 3 mil RPM. Tira o pé e acelera. Tira o pé. Acelera. Tira. Top demais. Acelera. Bombando o acelerador. Deixa na lenta. Valeu, obrigado. Pode deixar na lenta. Barulho bonito, né, galera? Um abraço, galera. Valeu.